Então, resgatando um conceito básico, que é muitas vezes chamado de teorema de Nyquist para zero easy, né, para zero interferência intersimbólica, a gente diz que para sinalizar em banda base com R-SIM, símbolos por segundo, é necessário uma banda mínima de R-SIM dividido por 2 Hz. De tal maneira que, se nós analisarmos a eficiência espectral, caso nós queiramos zero easy, a máxima eficiência espectral é enviar 2 símbolos por segundo a cada hertz que se tenha. Então, por exemplo, um canal que tenha 4.000 hertz, ele poderia mandar no máximo 8.000 símbolos por segundo, que a gente chama também de baudes. Então, seriam no máximo 8 kilobaudes para um canal de 4.000 Hz. Agora, essa eficiência espectral, notem, ela não limita o número de bits por segundo. Aqui a gente está falando de símbolos por segundo. Então, se eu tenho 8 kilobaud e eu posso transmitir, por exemplo, 4 bits por símbolo, então cada símbolo desses 8.000 que eu estou mandando por segundo carrega 4 bits, eu já tenho 32.000 bits por segundo. Então, isso é uma limitação na taxa de sinalização que é imposta pelo teorema de zero easy. Eu não vou aprofundar aqui, mas é óbvio que a engenhosidade humana ela vai sempre perseguindo quebrar as barreiras de limites teóricos. Então, é um assunto recente, quer dizer, não tão recente, mas que ganhou força recentemente, é fazer uma sinalização acima da taxa máxima que o teorema de zero easy impõe, simplesmente permitindo interferência intersímbolo. Ou seja, se vocês tiverem curiosidade de ler esse artigo, que é recente, 2017, aqui no I3E, vocês vão ver que o projetista pode lidar com alguma interferência intersímbolo e ganhar fazendo uma transmissão mais rápida do que esse teorema de zero easy prevê. Mas aqui a gente vai estar usando esse teorema. E a maneira de prová-lo, ela tem relação justamente com essa ideia de que a menor largura de banda, caso eu queira ter zeros de T em T, onde T aqui é o período do símbolo, o intervalo de símbolo, então para ter interferência intersimbólica zero, eu tenho que ter uma forma de onda que passe por zero, né, à medida que eu vou andando do período de símbolo no período de símbolo, então a mínima largura de banda acaba sendo essa. A prova é mais elaborada um pouco que isso, eu não vou entrar nos detalhes, mas vocês veem que eu posso relacionar, né, essa propriedade no domínio do tempo com o domínio da frequência.